SA, um Peugeot 2017, um Peugeot 208, 1.2, 3 cilindros. Reclamação do cliente: Jefferson, o meu carro está apresentando barulho no motor. Esse barulho começou pequeno, ele falou baixinho, e foi aumentando com o tempo, aumentando, agora parece que ficou forte. Ele ficou com medo, né? Entrou em contato com a gente e encaminhou o carro para a loja. Esse cliente, pessoal, veio da cidade de Guarulhos. Um grande abraço aí aos amigos de Guarulhos. Que nós estamos sendo prestigiados por bastante moradores da cidade de Guarulhos, o pessoal saindo todo mês, clientes da cidade de Guarulhos, né? Obrigado pela confiança, viu, pessoal? Procurando a gente, sai lá de Guarulhos, deixa o carro aqui, pega ônibus, pega trem, vão embora para Guarulhos de novo e depois vem buscar o carro. Obrigado pela confiança, viu? Mas vamos lá, vou mostrar para vocês o barulho, vou mostrar para vocês o que nós vamos ter que trocar para eliminar esse barulho. E você é dono de Peugeot, cuidado, pessoal. Às vezes qualquer barulho que apresenta no seu motor, não fica andando com o veículo, porque a gente não sabe o grau de risco que você pode estar correndo. É um barulho, vou continuar andando. Às vezes é um simples barulho que você substitui o componente e mata o defeito do carro, e você não anda, pode danificar alguma coisa e acarretar várias irregularidades aonde vai mexer no seu bolso. Então, muito cuidado quando o carro está apresentando barulho, tá? Apresentando barulho, procura o seu profissional de confiança. Vamos ver qual o barulho desse cara e qual o procedimento que a gente vai tomar, beleza? Vamos para o diagnóstico. Pessoal, eu funcionei o carro aqui. A impressão que dá, o barulho está muito forte aqui na região frontal do motor. Olha o barulho que ele está fazendo. Moisés, dá uma aceleradinha aí. Beleza? Pode desligar. Bom, o barulho está muito forte aqui na região frontal aqui, ó, né? Vamos começar a investigar aqui esses rolamentos e essas correias aqui. O que nós fizemos? Arrancamos as duas correias de acessórios, tá? Tiramos as duas correias e vamos funcionar o carro aqui. Vamos ver se vai continuar o barulho, né? Acelera aí, Moisés. Beleza? Barulho. Desliga. Vamos continuar investigando aí. Ó, a incidência maior de barulho está nessa região aqui, ó. Vocês estão vendo? Aqui, ó, nós temos o tensor. Acelera! Beleza? Pode desligar. Pessoal, o barulho tá muito forte aqui, ó, nessa tampa. Você tá vendo essa tampa aqui, ó? Aqui onde está localizada o rolamento e o guia, o rolamento da correia de distribuição do motor, da correia dentada, né? Como essa correia dentada é banhada no óleo, aqui tem essa tampa. O barulho está muito forte aqui na região. Não está nem para cima nem para baixo, está muito forte aqui, ó, tá? Vamos ter que dar uma olhada nesses caras aqui, beleza?
Pessoal, ó a brincadeira aí, o que tem que fazer para chegar nessa correia dentada. Vocês estão vendo? Desmontar um monte de coisa. Aqui, ó. Remover coletor de emissão, tampa de válvula, todos os componentes que tem que desmontar. Brincadeira, hein? Cada projetinho que os caras fazem, se tiver que mexer na válvula, a injetora tá aqui, ó. Né? Então, olha só o trabalho que dá. Então aí você liga para perguntar, eu quero trocar a correia dentada do meu Peugeot, né? 3 cilindros. Passa preço? Nossa, é caro. Olha só tudo que tem que desmontar, né? Põe na conta aí da montadora, né? Põe na conta do engenheiro que projeta isso daqui, né? Em vez de fazer coisas de fácil acesso ou mais rápido, ou quanto mais difícil o acesso, mais tempo o reparador vai ficar no carro, mais caro vai ser a mão de obra, tá? Tá tudo preparado aqui, vamos colocar agora as ferramentas, né? Isso aqui é a ferramenta de fasagem, né? Do comando, isso aqui é para travar lá embaixo, vira brequim, tá? E aquele cara ali nós vamos travar lá no volante, tá bom? Vamos instalar a ferramenta. Quero arrancar essa correia para a gente poder dar uma olhada nesse rolamento dela aí. O virabrequim já está travado aí, ó. A gente colocou a ferramenta lá no volante, ó, travando para a gente poder soltar o parafuso, né? Ok? E o carro já está com a ferramenta de fasagem aqui, ó, né? Olha aí, ó. A ferramenta vem encaixada bem aqui, ó. Vendo? Aqui o virabrequim, né? Tá com a sua fasagem correta, né? Parte de baixo. Parte de baixo aqui travado. Já no ponto correto. Vamos subir lá para cima lá. Aqui a parte de comando também já está travada. Já aplicamos a ferramenta, né? Travando comando de escape, comando de admissão. Tá? Tá travadinho, né? Você pode ver que ele encaixa perfeito aqui no comando, né? Aqui tá tudo travadinho. Agora é só a gente desmontar essa correia aí, tá bom? Agora tá no ponto de sincronismo de fábrica, tranquilo, com segurança. Pode soltar, que vai ficar igual de fábrica. Bom, já desmontei bastante coisa, né? Ontem já deixei bastante coisa desmontada. Agora hoje, né? A gente estava fazendo a avaliação. Olha aqui o que nós encontramos. Olha como que está o bujão, né? Encheiro de cola aí, ó. Vocês estão vendo? Ó? Por que fizeram isso? Ó, isso não é um trabalho tecnicamente correto. Olha aí, ó. Né? O que nós vamos fazer? Eu vou tirar esse bujão, vou dar uma olhada. Vou ver se ele está danificado. Vou dar uma olhada na rosca, tá? E vamos procurar esse barulho aí, né? Estamos estudando. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa numa inspeção visual. Já removi a correia dentada, tensor, guia, tá? Pois vou mostrar para vocês. E vou tirar essa parte aqui para mim dar uma olhada também, né? Vamos continuar com a avaliação aí. Deixa eu tirar esse bujão fora aí. Bom, pessoal, o que eu fiz? Eu removi o cárter aqui para fazer uma inspeção, né? A gente está investigando aquele barulho, né? Eu depois vou mostrar para vocês o cárter. Não tá legal a rosca. Tem que tomar cuidado quando vocês trocam óleo. Como que os caras estão dando torque nesse bujão, tá? São itens muito importantes para a durabilidade do seu kart, do seu bujão, tá? Agora vamos lá, olha o que nós encontramos aqui, pessoal. Dá uma olhada. Olha os resíduos que está aqui no pescador. Olha isso. Vocês estão vendo? Tudo entupido. Resíduo
Está dificultando a lubrificação desse propulsor, desse motor, tá? Eu vou até entrar em contato com o cliente, nós vamos ter que conversar, saber o histórico direitinho desse carro. Nós temos uma insuficiência no sistema de lubrificação desse motor. Olha, entupiu tudo o pescador. Estão vendo? O pescador está tudo entupido, né? Removi o bujão, ó, e tirei o cárter e encontramos isso daí, ó, tá? Eu vou ver direitinho, vou conversar com o cliente. Ele não é de Mogi das Cruzes, ele é de Guarulhos, né? Então tem um translado aí para ser feito, mas encontramos mais uma irregularidade aqui, hein? Eu já tinha encontrado uma que eu vou mostrar para vocês, e agora a segunda irregularidade visual que a gente conseguiu identificar. Pessoal, vocês viram aquele resíduo que está no pescador? Ó da onde é ele aqui, ó. Eu vou tirar lá para ver, né? Mas olha da onde é. Essa correia dentada aqui, deixa eu acender a luz aqui, peraí. Essa correia dentada, ela tem um revestimento, vocês estão vendo? E esse revestimento aqui, ó, soltou. Tá soltando. Vocês estão vendo? Olha aqui, ó. Vocês estão vendo? Esse cara aqui, ó, eu vou tirar aquele pescador, vamos limpar, vamos ver tudo que tá lá. Mas provavelmente é isso aqui, ó, que tá lá no pescador, ó, né? Eu vou conferir direitinho a quilometragem desse carro, acho que está com 70 e poucos mil, né? Em odômetro. Ó. O cliente está vindo aí para mim conversar com ele. Olha só da onde é aquele resíduo. Vocês estão vendo? É daqui, ó. Está soltando aqui da correia. Correia dentada. Tá? Vocês podem ver que a volta dela toda está soltando. Material da própria correia que pode ter entupido aquele pescador lá. Tá? O material da própria correia pode ter entupido o pescador. Vamos tirar o pescador para a gente ver e ver qual o caminho que a gente vai tomar aí. Bom, pessoal, nós estamos aqui com o Diogo, o proprietário do veículo, tá bom? Veio lá de Guarulhos, né, Diogo? De Guarulhos. Veio lá de Guarulhos, trouxe o carro aqui para a gente fazer a manutenção com a reclamação desse barulho. Vamos voltar um pouquinho atrás, pessoal, para a gente entender o que aconteceu com o carro, né? O histórico de manutenção desse veículo. Diogo, esse carro é um carro 2016-17? Exatamente, 16, 17. Quanto tempo está o carro? Beiramos 2 anos. Quase 2 anos. Você pegou o carro praticamente quase zero. 30 mil quilômetros. Estava com 30 mil. Você tem trocado esse lubrificante dentro do tempo recomendado pela montadora e colocado um óleo recomendado no manual? Exatamente, óleo 530, sempre quando vence os 10 mil, até antes eu troco. Até antes você troca. Então, legal. Olha, ele está trocando o óleo dentro do tempo recomendado e aplicando o óleo recomendado pelo lubrificante. Esse barulho começou há quanto tempo, mais ou menos, Diego? Olha, tem uma faixa aí de uns 3 a 4 meses. De 3 a 4 meses. Começou a fazer o barulho, você andando com o carro. Começou um barulho um pouco pequeno, quando eu ligava o carro eu sentia uma fisgadinha, um arranhado. Eu não entendo muito, mas eu já fiquei cismado, né? Porque com medo de gastar muito dinheiro, né? Então eu fiquei preocupado e acabei levando na concessionária, né? Porque se a concessionária vai fazer um serviço 100%, né? E acabou que não fizeram, na verdade não fizeram nada, nem me alertaram de nada. Então, peraí, você começou a fazer o barulho, você foi na concessionária. Exatamente. Você deixou o carro lá. Isso. Aí eles elaboraram um diagnóstico para você. Exatamente. Como foi esse diagnóstico? O que eles falaram? Na verdade, o primeiro impacto que eu tive lá na concessionária, um rapaz, assim, antes de fazer todo o protocolo deles, me deixou assustado. Disse que eu poderia chegar a gastar até 10 mil reais. Por conta, talvez, não sei se é verdade, se não é. Eu uso o óleo 530, que é recomendado pelo fabricante, o manual do carro. Chegando lá no concessionário, o rapaz disse que o carro usa o óleo 030. Disse que por conta disso pode ter acontecido alguma coisa no motor. Eu fiquei assustado porque ele disse que eu poderia gastar até 10 mil reais. O próprio técnico falou então que o manual da Peugeot está errado. Exatamente. Que é para aplicar o 030, não o 530. Exatamente. E depois disso, o que ele falou para você sobre o barulho? Depois disso ele me ligou dizendo, vem buscar seu carro, não constatamos nada, seu carro está em perfeito estado de uso, você pode usar tranquilo, pode seguir as normas aí tranquilo, que o seu carro não tem nada. Bom, como eu sou leigo do assunto, eu não entendo disso, eu fiquei sem saber o que fazer, porque o barulho persistiu
Eu continuei vendo o barulho, mas fiquei triste, né? Porque na concessionária eu consigo resolver. Eu falei, vou resolver na onde agora isso? Aí fui embora. Só que o barulho começou a aumentar, começou a ficar mais grave. Acabei levando em outro mecânico, só que ele disse também não mexer por conta de não ter as ferramentas específicas. Aí aqui eu conheci o Jefferson pela internet, vendo os vídeos dele no YouTube, no canal dele, e acabei ficando muito interessado no serviço dele. Aí eu trouxe aqui pra ele. E uma coisa que me chamou a atenção, você falou que o pessoal da concessionária falou que esse barulho é normal. Exatamente. Diz que o barulho é característica do motor. Característica do motor. Exatamente. Falou que o motor 3 cilindros tem esse barulho, que era pra mim ficar despreocupado. Certo. Bom, nós vamos fazer o seguinte, vocês viram lá, pessoal, que o pescador está bastante contaminado. Já mostrei para vocês ali como é que está a correia dentada. Vamos tirar o pescador só para a gente dar uma olhadinha, mas olha só a complexibilidade que poderia chegar a um diagnóstico desse. Primeiro ele chegou lá e falaram que, nossa, esse barulho você pode gastar até 10 mil reais. O cara fica assustado. Deixa o carro lá, e um detalhe, você falou que eles iam te cobrar 450 reais o diagnóstico. Exatamente. Né? Só que no final da história não te cobraram. Não, cheguei lá e ele disse que como o carro não teria nada, que ele acabou nem vai cobrar essa taxa deles. Bom, eu falei, cara, o funcionário não quer ganhar dinheiro, né? É complicado. Aí a gente vê uma marca, onde tem uma concessionária, né, que representa essa marca, essa fabricante desse carro, e fala que o barulho, primeiro, que o barulho estava estranho, que ele podia gastar 10 mil. Segundo, que o lubrificante que estava sendo aplicado era errado, era para botar o 0,30. Então, peraí, se tem algum recal, alguma informação de troca, tem que ser avisado todos os proprietários da marca do carro, né? Mas o manual pede para aplicar o 5W30. Ele troca o óleo dentro do tempo recomendado e põe o óleo recomendado pela Peugeot. Depois fala que o barulho é normal, é característico do veículo. Pode andar com o carro sem problema nenhum. Se ele continua andando, né, eu vou tirar o pescador, vamos dar uma olhada, vocês viram já como é que está a correia. E se essa correia dentada estoura? Aonde poderia chegar a brincadeira? Tá? Então tem que tomar cuidado, né? É toda concessionária que aplica serviço errado, faz diagnóstico errado? Não. Mas tem que tomar cuidado. Com os profissionais que estão trabalhando hoje na linha de representação aí de marca de veículos, que às vezes um diagnóstico errado desse, a marca tem por obrigação de não deixar passar uma situação dessa. Né? Falar que o barulho é normal é complicado. Né? Nós somos reparadores, multimarcas, cada dia tem uma marca diferente. A gente viu que o barulho não é normal. Então é complicado, tá, pessoal? Vamos fazer o seguinte, vou tirar esse pescador, vamos dar uma olhada para ver qual as peças que nós vamos estar substituindo e fica de alerta aí. Se o carro está fazendo um barulho, é um barulho parecido, procura um profissional, não ande com o veículo, que a brincadeira pode ficar caro, beleza? Vamos tirar o pescador para a gente dar uma olhada. Pessoal, olha só a sujeira que estava obstruindo o pescador. Olha aqui, ó. Estão vendo? Tenta aproximar. Isso, liga a luz aí, Daniel. Isso, o Everton joga a luz aqui por cima. Ó, olha aqui, ó. Filma aqui, ó. Aproxima a imagem aqui, ó. Aproxima a imagem aqui, ó. Vocês estão vendo esse carinha aqui, pessoal? É tudo resíduo que soltou aqui, ó. Material da correia dentada, ó. Vocês estão vendo? Aproxima a imagem. Puxa o zoom aqui. Isso. Vocês estão vendo isso aqui, ó? É tudo material da correia dentada. Material da correia dentada, olha aqui, ó. Foca aqui, ó. Você tá vendo? Puxa mais um pouquinho o zoom para ver se melhora. Aí. Olha aí, pessoal, ó. Você tá vendo esse cara aqui, ó? Esse cara aqui, ó. É isso aqui, ó, que tá soltando da correia, ó. Vocês estão vendo aqui, ó? Puxa o zoom aí, Daniel, um pouquinho. Pra melhorar o foco. Aí. Olha aqui, ó. É o material aqui da correia, ó. Esse cara aqui, ó, que tá se soltando, ó. Tá vendo, ó? Esse cara aqui que tá soltando aí, ó, soltou tudo aqui, ó. Vocês estão vendo, ó? Esse cara aqui entupiu o pescador, ó. Né? Entupiu o pescador. Tá vendo? É esse cara aqui, ó. É tudo esse cara aqui. O mais importante, né? O dono do carro tá aqui, né? O Diogo. E o óleo tá sendo trocado certinho, né, Diogo? Perfeitamente. Dentro do tempo recomendado. Tudo certo. E colocando a aplicação correta do manual. Exatamente. E
com quanto, Daniela? 71, né? 71 e pouco. 71 mil quilômetros. Então está dentro do especificado que a Peugeot manda trocar. Exatamente, que é 80 mil. Ter perigo de ter mexido em odômetro não tem, porque você pegou o carro, acho que tinha meses só de uso. Exatamente. Pouco, menos de um ano, eu acho. Menos de um ano. Menos de um ano. 30 mil, tá batendo. E aí, o que aconteceu aqui? Defeito da correia, lubrificante de aplicação errada. Será que ele levou em algum lugar, colocaram lubrificante não recomendado? Odômetro alterado, erro de projeto. Mas o mais grave é ir numa concessionária e os caras falar que o barulho é normal. Complicado, né? Vamos fazer a relação de peça, o Diogo vai comprar e vamos ver como é que vai ficar a manutenção desse Peugeot 208, beleza? Bom, agora eu vou mostrar para vocês da onde estava sendo o barulho, tá? Aqui ó, nós temos o tensor, tá? Testei o tensor aqui, pessoal, até que ele tá firme, tá? Não tá fazendo barulho, né? Geralmente às vezes você tira ali o tensor, tá fazendo barulho, nem o guia, tá? Mas vamos lá. Isso aqui é aquele resíduo, né? Que eu tinha mostrado para vocês, que entupiu o pescador, tudo da correia dentada. Tudo o material aí da correia dentada, vocês estão vendo, né? Agora, olha da onde fazia o barulho. Olha aqui, ó. Olha a correia dentada aqui, como é que tá. Estão vendo? Olha isso. Isso aqui, ó, tipo que descascou, né? Tirou aqui o material aqui da correia. Essa costa dela que passava ali no tensionador, deixa eu apagar a luz para ver se melhora. Melhorou. Essa material que saiu, né? Deixou a traseira da correia desse jeito aqui, ó. Estão vendo? Olha aí, ó. Isso, as costas da correia passavam ali no rolamento tensor e no guia, ocasionando aquele ronco, né? Aquele barulho forte que estava dando, né? Olha isso. Acho que com a luz acesa vai ser melhor, hein? Olha isso. Hã? Agora, o porquê ocasionou isso, né? Olha aí. Isso aqui passava ali no tensionador e no guia e fazia aquele barulho, né? Olha como ficou as costas da correia. Agora imagine esse cara aqui, ó, do jeito que está aqui, ó, passando ali no tensionador e no rolamento guia. É a hora que faz aquele barulho, aquele ronco, né? Forte. O cliente aqui nesse carro deu sorte, né? Olha aí, ó. Agora, por que, né, a correia ficou nesse estado com 71 mil quilômetros, se o odômetro estiver correto? É uma boa pergunta, tá? Estamos esperando as peças, como sempre, né? De 5 dias úteis para chegar, né? Peças básicas, né? Deveria ter a pronta entrega. O carro é 2017, né? Outra cara que eu vou trocar é esse cara aí, ó. Olha como que tá a rosca ali, ó, no cárter, por isso que encheram de cola. Estava apresentando um vazamento, ó, vocês estão vendo, ó? Tudo ó, danificada a rosca ali onde aperta o bujão, né? Eu não vou deixar esse cárter aqui, vou pedir para o cliente também trazer um cárter novo, tá? Por isso que fizeram essa reboqueira ali no cárter e no bujão, né? Olha aí, ó. Tá? Toma cuidado onde você troca o seu lubrificante, onde você troca o seu óleo, né? Nessas lojas de troca de óleo, vê se o pessoal vai dar o torque, vê se eles têm o torque, tem um torquímetro, não é apertando de qualquer jeito. Eu estou acostumado, eu acostumei o peso. Cada bujão tem o seu torque recomendado pela fabricante. É isso que dá, né? Agora vai ter que trocar o kart, trocar o bujão, né? Você que costuma trocar óleo, eu digo que óleo é uma coisa muito importante, né? Vai trocar o lubrificante, procura um profissional mesmo da área de reparação, que tem ferramental, que é cuidadoso, né? E aí, ó, carro 2017, né? Já danificaram o kart do carro, né? Já danificaram toda a rosca aí, excesso de torque. Vamos mandar vir um cara desse. Agora, ó, o barulho, pessoal, as costas da correia, quando passava aqui, ó, né? É o que estava ocasionando aquele barulho horrível, né? Olha isso. Olha como ficou
a correia, né? Ó, ó, ó. Certo? Tá aí, ó, o barulho. Por que que tava fazendo? Bom, as peças acabaram de chegar, né? A gente já está preparando todos os componentes aí, limpando, organizando para a gente poder montar, né? Como é um item de extrema importância, né? Fasagem de motor, tem que estar tudo organizado, tudo limpinho, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Isso aqui é o kit da correia, né? Aqui vem a correia, tá? Vem a correia. Ok? Vem a correia juntamente com tensor, tá? Junto com o tensor e guia novos, ok? Deixa eu ver o código aqui. O código está aqui, pessoal. Esse é o código dele, tá? Aí aqui também nós pedimos o retentor, tá? Vocês acreditam que tem pessoas que mexem aí nessa correia e não troca esse retentor aqui? Fala que tem que tirar a peça com cuidado, né? E para não danificar isso aqui, pessoal, mexeu ali, tem que substituir o retentor, né? Vai mexer aí poucas vezes, né? Aí depois parece um vazamento, passa 1, 2 meses aí de serviço, começa a vazar. Olha a dor de cabeça pro dono do carro aí, né? Então, esse é o código desse retentor, tá? Todas as peças genuínas, ok? Esse aqui é o tensor da correia de acessórios, tá? Esse é o código dele. Ok? Aqui. Aqui que eu achei, né? Tem que ter um controle melhor. O que eu pedi? Eu pedi um cárter novo, né? Eu pedi um cárter novo, porque vocês viram lá que o velho tá danificado a rosca. O cárter novo, pessoal, já vem com um bujão novo, né? Aí o cliente veio aqui em Mogi, comprou as peças, pagou e eu fui retirar as peças. Até falei com o vendedor, poxa, cara, eu pedi o cárter e o bujão, né? E ele mandou o kart e também o bujão, né? Aí eu falei, pô, se já vem o bujão no cárter novo, por que você não avisou o cliente e não fez ele pagar esse bujão aqui? Ele falou que ele não sabia, que vinha junto. Só dá uma olhadinha no esquema, as informações, né? Deve ter informando aí que vem esse bujão junto. Resumindo, fizeram o cliente pagar o bujão. Isso aqui eu vou entregar para ele guardar. Qualquer coisa ele tem um bujão de reserva aí, né? Mas, infelizmente, isso aqui não precisava ter comprado, porque o bujão novo já veio, o cárter novo já veio com o bujão, né? Já veio um bujão junto com o cárter aí, tá? O código do bujão é esse aqui, e o código do cárter novo desse carro é esse aqui, ó. Esse é o código desse carro, tá bom? Aqui, um item de extrema importância, né? Os parafusos ali que prende as polias do comando. Vem 2 novos, tá? Vai trocar, tem que trocar o parafuso, dar o torque recomendado, né? Olha aí o código deles, tá bom? Muito importante também, tem muita gente que não substitui, né? Bom trocar. Aqui é o da árvore de manivelas, tá? Estão vendo, né? Prende a engrenagem lá embaixo, tá? Esse é o código dele. Esse é o código. Aqui nós temos a correia elástica, que é da bomba d'água, né? Se eu não me engano. É a correia elástica, né? Olha aí o código, tá? E aqui a correia de acessórios, tá? Esse é o código dela. Também pedimos a junta da tampa de válvula, né? Veio a junta da tampa de válvula nova. Esse é o código. Esse é o código dela. Ok? E aqui tem acho que é o vedadorzinho do bujão novo, né? Isso aqui e o bujão eu vou entregar na mão do cliente para ele guardar, tá? As peças novas tá aqui. Então é importante sempre trocar retentor, é importante trocar os parafusos,
tá? Essa correia elástica tirou, tem que trocar, tá? Aqui já vamos dar um check-up, esse aqui é o conjuntinho da correia dentada. Então tá tudo pronto aqui, pessoal. Vamos organizar, vou limpar lá o motor. Algumas peças aqui eu já limpei, tá? A gente nunca monta sem limpar as peças, limpar parafusos, tá? Olha o pescador, tá? Já tá limpo. A gente já verificou, não tá danificado, não tá nada. Só foi aquelas impurezas mesmo ali que soltou da correia e acabou entupindo ele, tá? E engraçado que não acendeu luz de óleo, o cliente não reclamou de luz de óleo acesa, né? Mas vamos lá, já está tudo limpo, organizado aqui, as peças já estão todas aqui. Vamos começar a montagem aí. E o que der para mim mostrando, eu vou mostrando. Pessoal, nós desmontamos, arrancamos as ferramentas de fasagem. Demos vários tomos aqui no motor, né? Encaixamos a árvore de manivela de novo, travamos o virabrequim. Vamos ver como é que ficou aqui. Perfeito, tá encaixadinho, travado, tá? Só torquear agora, vamos travar tudo de novo, colocar a ferramenta de novo e torquear o cubo lá embaixo, torquear as duas polias aqui e começar a montar o carro. Pessoal, correia dentada já no lugar, extensor já tensionado, tá? Já tensionamos o tensionador, o rolamento guia. Agora nós vamos dar o torque aqui, ó. Vocês acreditam que tem pessoas que não trocam esse retentor e além de tudo aperta aqui com a pneumática. Dá para acreditar nisso? Existe, tá? Agora nós vamos dar o torque de 50 newtons e posteriormente vamos dar mais 180 graus, tá? newtons, agora 180 graus. Então, pessoal, agora a gente está dando 180 graus, por isso que é importante o parafuso novo. Beleza. Vocês acreditam que tem pessoas aí que apertam isso aí na pneumática? Isso é preciso, hein? Tem que dar o torque recomendado certinho. Bom, agora vamos dar os torques recomendados aqui nos comandos, né? O primeiro torque, pessoal, é 20 newtons, tá? Depois tem um ângulo de grau para a gente apertar esse parafuso. Vamos dar os 20 newtons nesses caras. Aí nós removemos aqui a ferramenta, né, de sincronismo. Vamos segurar numa chave aqui, ó, tá? Uma chave 21, tá? Travando aqui o comando. Bom, agora vamos dar os 20 newtons aqui. Newtons aqui, trava com a chave lá. Segurou? Sim. $20 newtons aqui. Agora vamos dar um torque agora de ângulo de grau. Bom, agora nós vamos dar mais 180 graus, tá? A ferramenta já está instalada aqui. Deixa aqui no 0. Legal. Vamos lá. Foi quase 90. Legal, pessoal. 180 graus, certo? Vamos fazer um procedimento agora, vamos dar mais 180 nesse cara aqui, aí os torques tá tudo ok, beleza? Bom, agora já está tudo torqueado, tudo no seu lugar. Eu vou limpar aqui, vou descontaminar tudo pra gente aplicar o kart novo, né? Vou colocar o cárter e começar a fechar, montar lá em cima, que é apertado, lá em cima apertado. Correia dentada, o tensor na marca ali, aquela ali que é a marca que tem que ficar o tensor, guia, o apoio tudo apertado, tudo perfeitinho, pessoal, ok? Vou fechar tudo aí, a hora que tiver tudo fechado, vamos funcionar o carro aí pra gente ver.
Bom, a parte da frente aqui, a parte inferior aqui já está toda pronta, toda montada, né? Já aplicamos o cárter novo, ó, filtro novo, tudo certinho, né? Olha como a cola fica aí, pessoal, ó. Esse é o modo correto de passar, né? Tá vendo? Nada de excesso. Ok? Agora já está com o kart novo. Espero que as próximas trocas de óleo desse carro respeitem o torque desse carinha aí, ó. Não é? Aqui tá tudo montado. Vamos acabar de finalizar a parte de cima lá. Bom, pessoal, aqui toda a parte frontal do motor foi tudo torqueado como manda o fabricante, está tudo torqueadinho, né? Para finalizar, né? Vou torquear a vela, vou torquear a roda, que eu tive que arrancar aí para tirar a capa de vão de roda. As velas desse carro é 22 newtons, tá? Vocês estão vendo? É só isso aqui, ó. Tá? Só os 22 newtons, tá? Vou acabar de botar alguns acabamentos aqui, tá? Aí vamos colocar lubrificante e vamos funcionar esse cara aqui para ver se vai eliminar aquele barulho que estava incomodando o cliente. Ainda o pessoal insistindo em apertar a roda com pneumática. Outro dia teve um cliente que veio aqui, ele contando que o pneu dele furou, ele não conseguiu trocar o pneu na rua, de tão apertado que estava. Teve que botar o carro no guincho, achar um pneu furado e procurar uma oficina para arrancar o parafuso, de tão apertado que estava. Pessoal, você é proprietário de veículo ou dono de oficina mecânica, torquímetro nas rodas. Você é dono de carro, não deixem apertar com a pneumática. Cuida do seu carro, que transporta o maior bem que você tem na sua vida, que é a sua família. Não deixe apertar a roda com pneumática, tá? No caso desse Peugeot aqui, pessoal, é 100 newtons, beleza? Vou mudar o torque. Newtons. O cliente está com o torque que vai transmitir segurança para ele, e se ele precisar trocar o pneu na rua, ele consegue trocar, tá bom? Bom, já está tudo finalizado, já montei, já está tudo torqueado, pessoal. Todos os componentes da frente aqui substituído como mando figurino, perfeitinho, tudo com torque, recomendado pela fabricante. Aí a gente, como desmonta muito componente, a gente lava antes de montar, aí monta e faz aquele acabamento para o motor ficar com aquele aspecto legal, né? Depois de uma buta de um trabalho desse, sai com o motor, né? Não pode ser com aquela sujeira, toda aquela... Então a gente dá aquele aspecto, né, de revisão mesmo no carro. Pessoal, funcionei o carro e parou o barulho, eliminou. Vocês querem ver? Vou funcionar aqui. Funciona aí, Daniela. O bichão está funcionando. Vocês lembram que em marcha lenta, antigamente, ele já fazia barulho, ele ficava funcionando em marcha lenta e já apresentava aquele zunido forte, né? Aquele barulho forte. Então, quer ver? A gente vai acelerar. Acelera aí, acelera. Mais forte. Zerou, hein, pessoal? Eliminou o barulho. O zunido que tinha na frente aqui parou, tá? Pode desligar. Sem barulho nenhum. Perfeitinho, comando figurino. Correia tensionada, tudo perfeitinho. O mais importante, as peças genuínas, né? Então, defeito aqui, o barulho eliminado. Jefferson, eu quero comprar um Peugeot 208. É um bonito carro? Lógico que é. É um carro ruim? Não, não existe carro ruim, né? Existe montadora que não está nem aí para dono de veículo. Aí é uma grande diferença. A metodologia de trabalho, a Peugeot tem um modo específico de trabalho. Tem nada, pessoal, é tudo igual. Esse papo é
papo de conversa fiada de alguns mecânicos aí. Não, sou especialista em Peugeot e Renault. É tudo igual. Parte mecânica é tudo igual. Sistema operacional eletrônico é tudo parecido. Pode mudar o comportamento de estratégia de central para central. Agora, a parte é tudo igual. O cara só tem que ter zelo, cuidado, ter informação técnica do carro e montar e desmontar como manda o figurino. Ele mexe em qualquer marca. Tá? Tendo informação técnica, eu mexo em qualquer veículo. Qualquer veículo. É conversa para boi dormir. Tá? Mas vamos lá. Você quer ter Peugeot? Não tem problema não, pessoal. Vou mostrar para vocês. Isso que eu vou ficar batendo na tecla de agora em diante e quero saber quem que vai jogar junto, qual reparador que vai jogar junto e qual dono de carro que vai jogar junto. Vamos parar de aplaudir tudo que se fala e tudo que se faz e vamos cobrar. Queremos preços justos, peças de posição à pronta entrega. É isso que nós estamos reivindicando, é isso que a gente quer. Brasil só melhora quando a gente começar a reclamar e realmente mostrar o que está errado. E há muita coisa está errada. Então vamos lá. Quer ter um carrinho desse? Vou pegar aqui a nota. Peça genuína, tá? Vamos lá. Se você for fazer uma manutençãozinha básica dessa hoje e querer colocar toda a peça genuína, que é o correto, não, eu vou pegar importadora, genuína importadora, cuidado, tem muita peça falsificada, primeiro lugar. Segundo lugar, a demora de peça é a mesma, dependendo do que estragar, mesmo na importadora não vai ter a pronta entrega, tá bom? Não vai ter a pronta entrega. O ideal seria pegar realmente tudo na montadora, certamente 100% genuíno, tá? Agora, tem cara que chega e fala, não, eu pego só em importadora, de confiança. Toma cuidado. Hoje tem muita coisa falsificada, mas vamos lá. Essas peças que eu mostrei para vocês, pessoal, tá? Levou de 5 a 6 dias úteis para chegar. Resumindo, o cliente ficou sem o carro ficou parado na loja tomando um elevador nosso. Quanto que eu consigo produzir em 5, 6 dias num elevador? Vocês não têm ideia, tá? E o cliente gastou a bagatela de R$ 2.453. Né? R$ 2.453. Aqui a única coisa aqui que eu grifei em amarelo aqui que não precisava trocar se você for fazer uma revisão aí nessa correia dentada desse carro, que é o quê? O bujão, que danificaram, trocando óleo. Esse aqui, ó, junta da tampa, esvaziamento do motor. Esse aqui é o anel O-ring, pessoal. O anel O-ring da concessionária é mais caro que o bujão. O bujão é 6 e o anel O-ring é 7. E o cárter. O kart pequenininho, né? O cárter inferior, R$ 240. O restante é tudo que você vai precisar. O parafuso você vai precisar. O parafuso tá num preço legal, né? Mas não tinha pronta entrega, teve que encomendar. Tensor, olha o kit de distribuição, que vem a correia dentada, o rolamento guia e o tensionador, R$ 1.000, tá? R$ 1.000. Isso aqui que a gente fala, poxa, pessoal, por que tão caro? Por que tão caro? Por que tão caro? Por que a demora e por que tão caro? Né? A marca não presta? O carro não presta? Não. O que nós temos que estar indagando é essas coisas aqui, ó. Mesmo sendo genuína, a gente sabe que coisa genuína, a qualidade da peça, do material, é diferenciado realmente, mas os preços, né? Então tá aqui, correia da bomba d'água, aquela correinha elástica, 170 pau, né? Isso aqui que judia, né? É isso aqui que judia, né? Mas realmente, isso aqui é outra segurança, tá? Esse negócio de ficar comprando em Mercado Livre ou em lojas grandes, não, é segurança, importadora, cuidado. Ideal é a gente pegar sempre peça genuína. Agora, os preços que é praticado em concessionária, né? Que tem Peugeotzinho, se você for trocar a correia dentada, tá aí o preço que vocês vão gastar. Saí andar com o carro aqui, pessoal, aparentemente tudo normal, tá? Desempenho do carro tá legal, sem barulho nenhum mesmo, ficou tudo silencioso, né? Eu sempre testo o veículo antes de entregar, né? Ligação do reparador, né? Por isso que não existe serviço rápido. Entender aí que a reparação automobilística é a mesma coisa que uma cirurgia em um ser humano. Tem todo o procedimento, com calma. Não é linha de produção, né? Como a maioria, infelizmente, trabalha. Mas, o bichão aqui, ó, zeradão, sem barulho. Vou entregar o bichão pro Diogo agora. E aí, pessoal, vamos
né? Ponto de interrogação. O que aconteceu com essa correia? O que aconteceu com essa correia? O Diogo comprou ele com pouco tempo de uso, estava com 30 mil, né? 30 mil quilômetros, ele falou pra gente. Não anda direto com o carro, ele tem outro carro, tá? Ele na verdade trabalha na área de construção, né? Ele trabalha na área de construção. Ele tem um outro carro que ele usa durante o dia. Quando ele comentou comigo, Jefferson, quando tá meio fraco, como todo mundo autônomo aqui no Brasil, né? Às vezes pode ter um tempo de queda no trabalho. Esse carro fica mais parado. Ele usa um outro carro para trabalhar e acaba usando esse carro às vezes para trabalhar em aplicativo, tá? Mas não é toda hora. E ele tem trabalho na área da construção, ele tá lá ripando na área da construção. Dá uma caidinha e ele usa esse carro para aplicativo. Mas, pelo que ele falou, ele rodou 41 mil, né? Porque, olha lá, em odômetro agora ele tá com 71.680 lá, vocês estão vendo? Daniela tá mostrando aí. 71.680. O que aconteceu com essa correia? Porque ela soltou o material das costas dela e da parte dos dentes, né? Da correia. O que aconteceu? E aí, o que vocês acham? Parabéns! Quer ouvir essa lindeza de música? Ouve pra ele, né? Não sou obrigado a ouvir um troço desse. Pior que fechou outro semáforo, eu vou ter que parar do lado do cidadão de novo. Ah não, olha lá, mostra lá, Daniela, olha lá. Esse tipo de cidadão, olha lá, olha o sinal vermelho aí, ó. Será que ele respeita? Eita, nós, hein? E eu falo, hein? Não tô falando que todo mundo que ouve funk passa no vermelho e não respeita a lei, mas esse não respeitou. Brasil! Orgulho! Vai, Neymar! Complicado, mas eu vou voltar pro Peugeot aqui, pessoal. Olha lá. Aqui, o que aconteceu com essa correia? Será que foi tempo de uso? Condição severa? Ele realmente, esse carro, ele mora em Guarulhos, né? Então, ele usa ali para uso particular. Quando ele está trabalhando no aplicativo, está ali dentro de Guarulhos. Já que esse carro não está com 71 mil, difícil. Ele falou que pegou com pouco tempo de uso. Mas não dá pra gente saber. Lubrificante errado, problema na correia, na fabricação da correia, não dá pra saber. O que esse vídeo nos deixa em alerta é que se você tem esses carros, toma cuidado. Vocês viram o que aconteceu com esse veículo. Poderia dar uma despesa bem maior se ele continuar andando, né? Não sou engenheiro, não tenho laboratório para descobrir o que aconteceu com aquela correia. Aí é só para quem é preparado para isso, né? Pode ser que até que os caras pegar uma correia dessa. A correia tá guardada, eu vou até pedir para ele deixar na oficina, eu vou ficar com ela na oficina. Vou ficar até com aquele resíduo lá, eu deixo de amostra no standzinho de amostra de peças que eu tenho, né? Mas o que aconteceu? Eu sei que na linha PSA, Citroën, a própria Peugeot, eu já fiz muito cabeçote, né? Arcross, né? C3, estoura a correia e será que é o mal da marca? Não é? O que aconteceu? Não dá pra gente afirmar nada. Eu só consegui identificar o problema e regularizei. Mas que fiquem alerta. Você é dono desses carros? Será que é melhor antecipar a troca? O manual fala que é 80 mil, né? Será que é melhor trocar com 50, 60 mil? Mas aí nós vamos pegar no custo, né? A pessoa, se a cada 50 mil você para e troca, vai gastar aquela bagatela para botar umas peças genuínas, bonitinho, né? Importadora de confiança? Tem importadora de confiança? Lógico que tem. Tem importadora que realmente tem peça genuína? Tem, lógico que tem. Agora, tem muito picareta no meio do caminho também, então não dá pra gente saber. Eu prefiro pegar em concessionária, dependendo o modelo do carro, a complexibilidade, eu prefiro pegar em montadora, né? Direto concessionária, mas se você tem uma importadora de confiança, pode pegar também. Mas era legal peça genuína, né? Ou de boa qualidade, dependendo da marca do carro. Mas o que aconteceu com essa correia? Não dá pra gente
afirmar, né? Eu não tenho essa capacidade técnica. Mas fica de alerta, você tem esses carros, se for o caso, antecipe a troca, dependendo das condições de uso do carro, é condição severa, antecipa a troca, procura o seu profissional, o profissional tem que ter cuidado, tem que ter zelo para mexer. É um carro que tem um pouco mais de complexibilidade. Se o cara tem informação técnica e ferramenta e foi cuidadoso, ele faz esse trabalho, tá? Procure o seu profissional, vê se ele está capacitado para mexer nesses carros, né, com as ferramentas de informação técnica, se é um cara zeloso, troque, porque senão a brincadeira pode ficar séria, tá bom? Agora eu vou para lá, vou entregar o carro, ligar pro Diogo, ele vai vir lá de Guarulhos para buscar o veículo, tá? E se for o caso, dependendo, se ele for ficar muito tempo no carro, ficar usando em condições severas, vamos pedir para ele estar antecipando essa troca, para ele não correr risco de danos maiores. Beleza, pessoal? Bom, tá aí mais um vídeo, mais uma reparação automobilística, né? Se gostou do vídeo, dá aquele like, compartilhe aí nas suas redes sociais. Não é inscrito no canal, se inscreva. Toda semana um vídeo de reparação automobilística. Nós estamos aqui para indagar, mostrar realmente a reparação automobilística. Aqui a gente mostra o carro ruim, o diagnóstico, o procedimento de manutenção e a solução do problema. Mecânica pura. E indagando aquilo que tem que melhorar. Para nós, reparadores, você reparador, melhorar a nossa qualidade de trabalho, e você que é dono de marcas, reivindicar aonde as montadora começa a melhorar a reposição de peça, preço de peças, tá bom? Porque não é só a carga tributária que deixa as peças caras, não. Os caras gostam de esfolar a gente, beleza? Informações da loja, pessoal, lá na descrição, lá embaixo. Somente para agendamento de serviços preventivos e corretivos. Parece que eu tô falando assim, ó, presta atenção. Pessoal, informações da loja tá lá embaixo. Qualquer dúvida técnica que você tiver, você tá problema com o carro, me liga que eu vou parar o que eu tô fazendo. Vou ficar 2, 3 horas no telefone para ajudar você, tá? Se toque, hein? Lá é para agendamento de serviço preventivo e corretivo. Um dia de ficar ligando lá e anda sendo sem educação com a Daniela. Desligando o telefone na cara dela, né? Ai, Neymar! Vão ouvir funk. Vocês não... Nada contra quem ouve funk. Eu particularmente não gosto. É meu direito. Mas não liga pra encher o nosso saco aqui, não. Se quer fazer serviço, vem. Se não quer, procura um profissional perto da sua casa, que tem vários. Deve ter sim. Tá? E aprende a valorizar o profissional que tá perto da sua casa. Fica valorizando picareta. Profissional bom depois acaba fechando. Aí você fica alimentando tudo que não é bom no nosso país. Aprende a valorizar o que é bom. Bom? Vamos ver aí o que nos espera no mundo da reparação automobilística, né? Se o nosso bom Pai Celestial permitir. E ele é bom, ele vai permitir. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo, hein?